Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje aqui eu vou deixar aqui a palavra aqui no Salmo, versículo 128, que diz assim: Bem-aventurado aqueles que temem ao Senhor e andam nos seus caminhos. Uma palavra linda, né? Maravilhosa. E hoje aqui eu fiz com uma tapioca. Simplesinho, é o café da manhã. Uma tapioca, com ovos, né? Coisa simples. Olha o cafezinho, vamos tomar um cafezinho. Cafezinho gostoso. Aqui tem aqui o pãozinho aqui, ó, caseiro. Um pãozinho caseiro. Uma bolachinha e uma tapioca. Vamos tomar um cafezinho? Então tá, pessoal, espero que tenham gostado desse vídeo, café da manhã aqui, essa palavra linda, maravilhosa, que eu deixei pra vocês aí. Vamos tomar um cafezinho aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, compartilha, deixe seu like aí, ative o sininho pra não perder nenhuma notificação e ficam todos na paz. Que Deus abençoe a cada um.